Sou Júlia. Eu sou a mãe da G. Hoje faz 9 meses que não sei nada dela. A G estava feliz. E agora não sei onde ela está. E ainda tem o pai da G, que se oferece para arrumar tudo. E não entende que eu não quero. Fico puta dele ser tão amável. Eu não quero que seja amável. Eu só quero saber onde está minha filha. Não está sozinha. Sou encarregado da investigação do caso da sua filha. Ao que parece, houve uma confusão no arquivo das Gertrudes. Temos que voltar a procurar ela. Andem com cuidado. Avisem sobre cada lugar onde forem. Está irritando muita gente. Você tem que ir. O quê? Estamos dispostas a enfrentar tudo! Porque cada pessoa desaparecida é uma parte do nosso corpo. Que eles saibam que nós não temos mais medo! Que eles saibam que agora nós temos raiva! Não está sozinha. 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 Não está sozinha.